Ana Lígia, tudo bem, Ana Lígia? Ela faz uma pergunta interessante. O Dispor para bruxismo, se não tem perigo de travar o sorriso. Eu nunca travei nenhum sorriso, Ana. Pelo seguinte, por que existe essa história de que o Dispor para bruxismo interfere no sorriso? Porque normalmente as aplicações que acaba se encontrando em literatura trazem um ponto alto aqui, ó, do Dispor, bem aqui, ó, no meio do masseter. E não é uma verdade que esse ventre é o mais potente. Quando eu faço a aplicação, eu vou na base da mandíbula, porque as fibras profundas do masseter são as mais potentes. Então eu não subo a aplicação. Pior que eu subo a aplicação aqui, você vai pegar bucinador ou risório, aí você reduz o corredor bucal do paciente. Então o problema está na técnica que está sendo executada e não no fármaco. Eu aplico muito, não fecho, a não ser que eu queira fechar, que eu subo o ponto de aplicação, mas é extremamente seguro, não tem estresse nenhum, tá?